Resolution. Fala galerinha, aqui quem fala é o Samuel aqui no segundo vídeo do canal. E hoje eu vou mostrar como gravar no seu tablet ou celular. Primeiro vocês vêm aqui na engrenagem, onde que eu já tô. Daí vocês vêm aqui no vídeo Resolution. Daí vocês clicam ali, ó, no primeiro. Daí vocês vêm. Daí vocês clicam no vídeo. No segundo. Daí vocês clicam aqui no alto. Daí vocês vêm no terceiro. Daí vocês vão ali no 21. Então, daí vocês vêm aqui no quarto. Daí clicam aqui. Daí vocês deixam no que vocês quiserem aí. Não, vem aqui no 1. No 1. Daí vocês vêm aqui no 15. No coisa. Daí vocês clicam aqui em qualquer um que vocês quiserem. Eu vim ali na flechinha. Daí vocês vêm aqui no... Daí vocês não precisam escrever isso, não precisam ir aqui. Daí nesses quadrados você clica nesses três primeiro aí, ó. Daí você deixa esses dois ali desligados. Daí vocês vêm aqui, ó, nesse primeiro. Daí clicam ali no último. Daí vocês vêm aqui. Daí vocês escrevem isso aí que tá aparecendo. Ou clicam ali, né? Daí escrevem isso aqui. Daí venham aqui nos três quadradinhos que já estão liberados. Daí deixam mais esses dois aqui desligados. E é isso. Espero que vocês tenham gostado e deixem um like. Se inscreve aqui no canal e deixa um like. Valeu, fui, tchau!